E aí, melhores, tudo beleza com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal e o primeiro vídeo de caçada do ano. Quero desejar a todos vocês aí um feliz 2019, que seja um ano abençoado para todos nós, beleza? E o que eu tenho para mostrar aqui para vocês, eu não peguei em 2019, eu ainda peguei no finalzinho de 2018. Finalzinho de 2018 estava muito complicado, né? Muita correria, final de ano e tudo mais. Eu acabei fazendo duas caçadas. Mas eu acabei não filmando, gente. Acabei não filmando, não sei nem porquê, mas não filmei. Beleza? Então, isso aqui ó, que eu vou mostrar hoje pra vocês é uma das caçadas, tá? Essa aqui é a parte que tem mais coisas. Então, eu preferi tá colocando ela primeiro, né? Pra gente já abrir 2019 já em um grande estilo, tá bom? Então vamos lá, sem perca de tempo. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou começar mostrando um console aqui. E ele é muito difícil de encontrar, gente. Muito difícil, pelo menos aqui onde eu moro, tá? Que é o Mega Drive 2. Olha aí, ó, que legal. Tá? Essa daqui é uma versão nacional, ó, porque tá aqui, ó, pela Tectoy. Ó, que legal. Ele é pesado, hein? Ele é pesado. Com certeza ele tem aqui, ó, a entradazinha do Sega CD. Essa entrada aqui, ó, pra quem não conhece, tá? Ela serve para você encaixar um outro videogame que chama Sega CD, que ele funcionava CD, ele era acoplado aqui embaixo aqui, ó, tá vendo? Ó, acabei de tirar. Você acoplava ele no outro videogame que você levantava aqui a tampa e você colocava um CD ali e funcionava, tá? Os jogos de CD. Então tá aí, ó. O Mega Drive 2 da Tectoy. E depois a gente vai testar. Olha isso daqui, ó. Olha as saídas, como é diferente. Esse aqui tem uma saída diferenciada. Eu mesmo ainda não sei pra que serve essa saída, mas ela parece aquela saída de PC, tá vendo? Olha que legal. Cara, o Mega Drive ele tinha muitos acessórios, né? Era um videogame que tinha inúmeros acessórios. Ele tinha bem mais do que o Super Nintendo. É um pouco difícil colocar a tampa, mas eu coloquei. Pronto, tá aí, ó. E tá aí, ó, Mega Drive. E já que eu abri com o Mega Drive, eu vou mostrar já as outras coisas de Mega Drive que tem aqui, ó. Tem esse aqui, A Bela e a Fera, joguinho paralelo. Ah, outra coisa que eu vou falar nesse vídeo também é como você abrir as fitas de videogames, né, antigos, né, paralelo. Pelo menos os que eu tenho aqui, eu tenho de Super Nintendo e de Mega Drive. Eu, cara, na época que eu comecei a pesquisar de novo essas coisas de videogame antigo e tudo mais, eu peguei aqui e tinha esquecido, e algumas coisas eu não sabia como abrir, né? E eu procurei na internet como abrir fita de Super Nintendo, que na época eu tava querendo abrir uma fita paralela de Super Nintendo e tava com o maior cuidado ali e com medo de quebrar, né? Então, ela tem umas travinhas aqui dentro, gente. Eu costumo abrir assim, ó. Eu não abro direto assim, ó. Eu coloco essa parte traseira aqui, ó. Eu puxo para trás e essa parte frontal aqui eu coloco para frente. Eu faço assim, ó. Aí abriu a primeira, tá vendo? E a mesma coisa do outro lado. Faço aqui, ó, e abriu a segunda. Tá aí, ó. Então, uma curiosidade aí, tá? Agora a gente já sabe como abrir cartucho paralelo de Mega. Bom, agora que outra fitinha de Mega que eu peguei, ó, foi a Super Street Fighter 2. Tá vendo? A label ela é diferente, né? Do cartucho do Super Nintendo. E uma outra coisa aqui, uma outra curiosidade, eu procuro ver, identificar, né? Tentar identificar uma fita original de Mega Drive somente pela coloração do chip aqui, ó. Ela tem uma cor marronzinha. É que não vai dar pra ver aí, mas a cor aqui embaixo aqui, ó, ela é marrom. Se você ver assim, ó, um cartuchinho de Mega Drive e aqui embaixo aqui for marrom, é uma grande probabilidade dela ser original, tá? Essa daqui ela tá parecendo ser uma original. Tá pesadinha e tudo mais, tem aqui atrás os parafusinhos. Tenho quase certeza que isso aqui é original. Outra fita aqui também, ó, vamos ver, aqui também, ó, tá marronzinho aqui embaixo. O chip. Ó, faz tempo que ela não é usada, tá até com teia de aranha. É a Mortal Kombat 3. Olha aí, ó. Que bacana, Mortal Kombat 3 de Mega Drive. Tem aqui também a fonte daquele Mega Drive. Isso daqui, gente, é um item super raro, cara. Muito difícil de se encontrar sendo vendido separadamente do console, tá?
Isso aqui é muito difícil mesmo você encontrar sendo vendido separadamente. Quando encontra, a gente sabe, né, que é um valor bem caro. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui algumas coisas de Nintendo 64. Peguei aqui, ó, mais uma DK64 japonesa. A japonesa sabe, né, que tem aquele probleminha de não encaixar o cartucho. Aí o antigo dono dela fez isso daqui, ó. Ele mutilou a fita pra poder encaixar no Nintendo 64. Tá aí, ó. Donkey Kong 64. E a próxima fita é uma fita que tá sem label. Eu não sei que fita que é essa, mas eu sei que é japonesa. Tá aqui atrás, a gente pode ver, tá vendo? A labelzinha e também aqui, ó, o recorte, né? É de uma fita japonesa. Ainda não sei, nós vamos testar isso daqui no final do vídeo, tá bom? Ah, agora chegou aqui, ó. Vamos falar agora das fitas de Super Nintendo. Eu peguei essa fita aqui. Bom, aqui na label não dá pra ler direito. Parece ser uma fita de helicóptero aí, sei lá. E ela tá com chip aqui dentro. Ela tá com chip solto. Olha aí, ó, o chipzinho dela. É, eu acho que agora vai funcionar mais, né? Bom, mas tá aqui, ó. Caiu. E essa fita, ela é paralela, tá? Mas ela tem aqui, ó, uns parafusinhos. A fita de Super Nintendo, gente, é praticamente a mesma coisa. Pra você abrir uma fita paralela de Super Nintendo, aquelas que é encaixada, você vai pegar ela aqui, ó, não vai abrir assim, ó, sabe? Não abre assim. Você vai ter que empurrar essa parte que tá da frente aqui, ó, pra trás, e essa parte frontal aqui, ó, traseira, desculpa, essa parte aqui, ó, pra frente, tá? Você faz assim, ó, e ao mesmo tempo abrindo aqui assim, ó. Aí você vai conseguir abrir um lado, aí depois você do outro lado faz a mesma coisa, tá bom? Você consegue abrir uma fita de Super Nintendo paralela, aquelas que é encaixada somente, tá bom? Bom, e vamos lá para as fitas originais de Super Nintendo. Começando aí, ó, grande estilo, ó, Donkey Kong 1, japonesa, original. Ah, vamos lá. Mario Kart, original também. Da hora esse jogo, hein? E The Lion King, Rei Leão. É a primeira vez que eu pego esse cartucho aqui, ó. The Lion King, original. E pra fechar com chave de ouro, meu jogo preferido de Super Nintendo. E o mais nostálgico, na minha opinião. E o melhor da franquia também, na minha opinião. Donkey Kong 2. Olha aí, ó. Que bacana, hein? Peguei dois acessórios de Nintendo 64. Um é muito curioso, gente. Que é esse daqui, ó. Que pouca gente sabe da existência desse carinha aqui. Eu não sabia. Agora, quando eu comecei a ter o contato com videogames novamente, que eu vim saber que o Nintendo 64, ele tinha memory card. Esse daqui é um memory card de Nintendo 64, mas ele é paralelo, tá bom? E temos aqui também uma pecinha muito importante, o Jumper Pack. Essa pecinha aqui, que ela serve para fazer o seu Nintendo 64 funcionar, né? Se você tirar essa pecinha aqui e tentar ligar ele, ele não vai funcionar, porque isso aqui que dá o contato, né? Beleza? Veio dois Motion Plus do Nintendo Wii, né? Pra gente colocar naquele controle Wii Remote. Falando nisso, gente, eu tô atrás de dois controles do Nintendo Wii. Que eu tô com o meu Nintendo Wii ali. É um videogame excepcional, muito bom. Mas eu tô sem controle. Quem tiver aí controle do Nintendo Wii, aquele Wii Remote, e quiser fazer uma troca, ou tiver vendendo num precinho legal aí, entre em contato comigo nas redes sociais, tá? Do canal, que tá aí na descrição, beleza? Então tô aqui com dois Motion Plus. E ainda continuando com a Nintendo, peguei duas fontes originais de Super Nintendo. Fonte original que tá difícil aí de encontrar também no mercado. Ainda com a Nintendo aqui, eu vou mostrar pra vocês agora um outro item raro também de se encontrar, que é esse daqui, ó. O cabo AV original do Super Nintendo. Eu não sei se a câmera vai conseguir mostrar, mas aqui tá escrito Nintendo. Esse aqui é o cabo AV original, tá? Do Nintendo. Isso aqui serve no Nintendo 64, no Super Nintendo, tá? E olha só que curioso. Olha esse cabo aqui, ó. Esse cabo,
ele é original da marca Rory. Meu, mas esse cabo, ele é muito grande. A gente vai fazer uma comparação aqui agora com o cabo original do Super Nintendo. O cabo original aqui e o cabo original Rory, né? Que é uma outra marca aqui, ó. Olha só o tamanho do cabo. Vamos deixar os dois juntos aqui, ó. E vamos puxando. Vamos puxando. Vamos puxando. Ó, aqui acaba o cabo original. E ó, o cabo paralelo ainda tem mais uns 40 centímetros ainda mais de cabo. Que interessante, hein? Isso aqui serve para você, por exemplo, plugar o seu Super Nintendo. Sei lá, a pessoa às vezes tem uma coleção, uma estante muito grande e o Super Nintendo ele fica bem distante da TV. Você com um cabinho desse aqui, você vai, por exemplo, suprir a sua necessidade de ligar o seu Super Nintendo, mesmo ele estando tão distante da TV, né? Agora a gente vai pular para PlayStation, tá, gente? Esse daqui, ó, é um joguinho de beisebol. Eu não gosto. Eu nunca joguei, para ser sincero, e nunca tive vontade de jogar, gente. Mas tá aí, ó, um joguinho original do PlayStation 2. Coisa que é muito difícil de se encontrar, viu? Joguinho original do PlayStation 2. Tá aqui com o manual. Tá aqui o CD também, ele tá um pouco arranhado. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, ó. É que não dá pra ver, mas ele tá meio arranhado. Dá pra ver a câmera aí, ó. Então tá aí, ó. MVP06. Tá aí, ó. Não manjo. E agora o próximo item e último, tá? Dessa caçada aqui. É um item muito nostálgico pra mim também, ó. O primeiro videogame da Sony, PlayStation 1. Sendo que essa daqui é a versão, né, Slim do PlayStation 1. E esse daqui foi um videogame que faz parte da minha infância, gente. Foi o meu segundo videogame aí, ó. Segundo videogame da minha vida. E trouxe boas recordações, viu? Eu jogava muito Tekken Go Fighter nesse daqui, muito Resident Evil. Tá aqui, ó. Ele tá um pouquinho amarelado, tá? É, o rapaz lá, ele falou que tava funcionando. Vamos depois testar aí, ver se ele tá funcionando certinho. Tá meio sujinho, é. Só dar uma limpezinha nele depois aqui, que eu acho que ele vai ficar massa, tá bom? E outra coisa aqui, ó, super nostálgico, meu. Olha isso aqui, ó. É um memory card de PlayStation 1. Bom, gente, e assim, ó, deixa eu falar pra vocês. O valor pago nisso daqui foi de R$500. Foi R$460 que eu paguei pra ele. Aí teve os meus custos de gasolina e pedágio, ida e volta. Foi R$500 aí redondo, praticamente. Tá? Agora vamos testar isso daqui e ver se tá tudo funcionando e ver se valeu a pena, né? Depois vocês deixem nos comentários aí ver se valeu a pena e tudo mais, tá bom? Bom, e agora chegou a hora do teste. Eu já deixei aqui o PlayStation 1 já em ponto de bala. Tá? Eu tô aqui com um CDzinho paralelo. Só que esse CD aqui, cara, eu não sei porquê, mas ultimamente, ó, eu tô gravando aqui nessa multilaser, essa mídia aqui, e não tá ficando legal não, eu tô deixando numa rotação baixa, e mesmo assim tá muito ruim de pegar os jogos. Até no emulador que eu tenho aqui no computador, esse jogo aqui pega, mas ele pega com um defeito, sabe? Mas vamos usar ele pra testar aqui, ver se tá tudo funcionando. Ó, tô vendo aqui, ó, que ele tá ligando. Ó, ele liga e já desliga. Eu acho que ele não tá segurando o botão aqui, ó. Mas se eu deixar aqui, ó, pressionado, ó, ele liga. E essa minha TV aqui também com problema. Eita, gota. Zoou tudo aqui. Ah, agora firmou. Nossa, olha o barulhão que faz. É, ele tá meio com defeitinho, hein, gente? Tá meio defeituoso, hein? Deixa eu ver se ele vai rodar o disco. É, ele tá rodando o disco. Depois eu testo ele com um CD de música pra ver se o leitor dele ainda pelo menos tá funcionando, né? Eu agora não tenho nenhum CD de música aqui pra testar. Mas aqui pelo menos dos males o menor, né? A gente viu que ele tá funcionando ali, dando vídeo, dando áudio, então tá de boa, tá girando o disco. Então depois eu vejo aí a questão da leitura dele.
onde a gente vai testar os jogos de Nintendo 64, que eu fiquei curioso naquele jogo ali que tá sem label. Bom, galera, fui tentar testar aqui os cartuchos, só que o meu Nintendo 64, ele tá com um problema agora. It's me, Mario! Ele não tá dando vídeo. Alô! E eu testei já com um cabo já que tava funcionando, né, o Super Nintendo, tava funcionando nele, tava dando imagem de boa. Ó, não dá pra ver. Então vamos descartar, tá? É lógico, né? O Donkey Kong 64 não ia funcionar porque eu não tenho o Jumper Pack aqui, né? O Expansion Pack, que é aquela memória de expansão que faz para funcionar esses cartuchos aqui que necessitam daquela peça, tá bom? Então, já que não dá pra gente ver aqui o jogo lá do Nintendo 64, vamos pular pro próximo. Vamos ver aqui agora os jogos de Super Nintendo, se vão funcionar certinho. Pronto, agora eu tô aqui com o Super Nintendo de guerra, né? Esse aqui tem marcas de uso, marcas de guerra aqui, ó. Super Nintendo, né, quebradinho aqui na ponta, amarelado. A gente vê que esse daqui é o Super Nintendo mesmo de guerra. Vou testar aqui com o mesmo cabo do Nintendo 64. Eu já coloquei já a fonte que veio na caçada, tá bom? A gente testar junto a fonte, ó. Já funcionou aqui. Agora vamos ver o cartucho. Dá uma subidinha nele. E aí, ó, funcionando. Eu acho que é o meu cabo que tá... Oh, desculpa, o meu Nintendo 64 que deve estar com problema na imagem, cara. Que aí, ó, o mesmo cabo e funcionou. Pegando... Próximo jogo, The Lion King, ou o Rei Leão. Essa música é da hora, hein, cara. Pensa num joguinho difícil, hein. Esse jogo aqui é treta, cara. Mas tá aí, funcionando também. Olha que bacana. E agora esse daqui é o cartuchinho paralelo, lembra? Que caiu no chão? Vamos testar aí, vou pôr só o chip aqui pra ver se vai funcionar. É bem capaz que funcione, que esses cartuchos aqui, cara, esses paralelos aqui, isso é louco. Tem uma durabilidade também grande. Ah, mas eu tenho que ver também, às vezes esse Super Nintendo aqui ele não é destravado. Eu vou ver aqui agora. Não, mas esse daqui tem... Ah, uma outra coisa, tá vendo? Esse aqui, quando você vê um chip que ele tem aqui uma coisinha dessa daqui do lado aqui, quer dizer que ele é destravado, tá? Esse aqui é o destrave, tá? Do chip. Mas não vai funcionar mesmo, não. Ah, funcionou, ó. Bugado, mas pelo menos deu um sinal de vida. Bom, é bem capaz de você tentando aqui, ela funcionar. Deixa eu ver, eu tô levantando um pouquinho, nada. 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 Deixa eu abaixar tudo pra ver. Nada. Agora eu vou ensinar para vocês um outro esquema para você ressuscitar um cartucho desse daqui que está morto. Mas só funciona nesses cartuchinhos paralelos aqui, ó, onde tem esse chip. Ah, não vai dar. Porque aqui, ó, aqui que é o jogo, tá? Se você tem um cartuchinho que tem essa bolinha aqui, ó, onde é o espacinho do jogo, você pode esquentar com isqueiro uns 4 segundos, mais ou menos, e às vezes ele volta. Bom, por enquanto eu vou deixar esse chip aqui, pode ser que ele funcione em outro Super Nintendo, né? E para testar esses cartuchos aqui, eu vou mudar de Super Nintendo. É, você precisa de um Super Nintendo que não tem as travinhas aqui embaixo, aqui, ó. Deixa eu desconectar aqui e mostrar para vocês. Tem uma travinha aqui, ó. Essa daqui, ó. Vou tirar o dedo e vai mostrar. E do outro lado aqui, ó. Ó.
Tá vendo? Tem duas travinhas ali, ó. É, aquelas travinhas impedem o perfeito encaixe desse cartucho que é japonês aqui, ó. Tá vendo? As outras que tem um chanfrozinho aqui, ó. Essas daqui encaixam. Agora a japonesa não. Então, eu vou pegar ali um Super Nintendo que ele não tem essas travinhas pra gente testar essas fitas aqui. Bom, então tá aqui meu Super Nintendo Baby. Ele não tem aquelas travinhas, então vai funcionar tranquilo. Aí, ó, já encaixou o cartucho. Não pegou? Dá uma erguidinha no cartucho, tenta de novo. Aí, ó, funcionou. Às vezes a galera nova, né, que compra esses videogames aqui para relembrar o passado, esquece desses detalhes, né? Que os videogames retrô, eles não são igual aos videogames novos que você bateu ali e funcionou, entendeu? Você vai ter que ir tentando, assoprar a fita. Apesar que assoprar a fita não é um procedimento correto, né? Mas eu assopro mesmo assim, cara. É uma questão de cultura, né? Eu já cresci assoprando fita. Então eu assopro fita. Você tem que dar uma erguidinha no cartucho. Entendeu? Aí, ó. Ah, e outra coisa. Esse Donkey Kong aqui, ele é japonês. Ele é a mesma coisa, gente. A mesma coisa. Ó, já tem save já, ó, nele. É a mesma coisa do Donkey Kong americano, né? E tudo mais, mano. Ó. Muda só tem alguma imagenzinha diferente em alguma coisa ali que vocês viram no começo. É, o idioma ali de algumas coisas é em japonês. Mas isso aqui não tem muito o que a gente ler, né? Dá pra jogar de boa. Aí, ó. Beleza? E funcionando aí, tranquilo. Vamos lá pro Donkey Kong 2. Essa sim é a minha fita do coração, gente. Esse aqui é meu xodó. Não funcionou? Dá uma erguidinha. Funcionou. Eu já ia desligar de novo. Tá aí, ó, pegando. Agora vamos ver se tem save, né? Ver se tá gravando. Ah, tem save, ó, tá gravando. Ó que beleza. Ó o mestre. Vamos só dar uma ovada nele aqui e já era. Ai, caramba, pulei lá em cima. Pronto. Beleza, funcionando. Então, galera, infelizmente uma das fontes originais lá não funcionou, que é essa daqui. Eu vi que ela tem uma emenda aqui no cabo. Pode ser por isso também. Mas uma das fontes não funcionou. Mas um item que não tá pegando. É, e esse daqui, infelizmente, eu não vou conseguir testar, tá? Esse Mega Drive aqui. Porque ele tem um cabo AV diferenciado. Esse cabo AV aqui, ó, eu não vou ter aqui pra gente poder testar e ver se ele tá funcionando. Infelizmente, né? Não vai dar pra eu testar isso aqui, pelo menos por enquanto, né? Mas eu tô aqui com o meu Mega Drive da Tectoy que eu comprei, né? O Mega Drive 2017 aqui, pra gente testar pelo menos os cartuchinhos, né? Ver se tá funcionando. Então vamos lá, vamos testar. Vou começar primeiro com esse daqui, o paralelo, né? Vamos ver se vai pegar. Eita! Já deu merda. Eita! Ixi! Não, não pegou. Esse aqui também. Agora o Super Street Fighter 2. Vamos ver se vai funcionar. Nada. Ah, eu limpei o chip, tá? Antes de colocar aqui, eu limpei o chip certinho. Que tava meio empoeirado, umas teias de aranha. Falei, ah, não vou colocar no meu Mega Drive desse jeito, né? Opa! Ih! Assoprar, eu sei que vai ter neguinho falando, não assopra a fita, não assopra a fita. Não assopro, cara, assopro. Já tá internalizado, né, dentro do brasileiro, assoprar a fita.
Quer dizer, de muitos, né? Bom, esse daqui eu teria que testar também em um Mega Drive, naquele Mega Drive 3, né? Porque esse aqui também, esse Mega Drive novo, ele é cheio de frescura, tem algumas fitas que não funcionam nele. Mas aqui é só pra gente ter mais ou menos uma base, né? Ver se tá tudo funcionando. Bom, esse aqui me parece que pegou. Não. Não pegou. Eu acho que não pegou de novo. Não. Ixi. Tá dando meio que tilt. Esse aqui eu deveria testar em um Mega Drive, vamos dizer assim, com um Mega Drive de época mesmo, um Mega Drive 3 ali, que esteja funcionando certinho. Nesse daqui é mais ou menos só pra gente ter uma base. Bom, não deu pra mim testar a maioria dos itens, infelizmente. A gente já viu também que tem algumas coisas aqui que não tá funcionando. Então, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Mais pra frente, quando eu pegar um outro, os cabos aqui eu vou testar em off, né, pra gente, pra mim poder tá passando pra frente algumas coisas. Aqui a maioria das coisas eu peguei dessa caçada aqui para mim poder fazer negócio. Então eu vou estar vendendo lá no grupo lá do canal, tá? No Facebook. Se você ainda não conhece o grupo lá de vendas, trocas, tá aí na descrição, tá bom? E também tem o meu canal de lives, tá, gente? O meu canal de lives está aí na descrição, um canal novo somente para as lives, tá bom? Então quem gosta de live, vai lá, se inscreve, que a gente vai estar fazendo live lá constantemente, tá bom? Então o vídeo de hoje foi esse daí, fiquem todos com Deus, a gente se vê no próximo vídeo, a próxima caçada, não sei se deu pra ver, mas ele já tá aqui no cenário já, a próxima caçada já, hein? Tá bom, gente? Falou, galera, e até a próxima. Fui!